Salve, salve, aluna e aluno. Quem é que está aqui na área, tio aprijo. Eu vou pedir para a produção já ir para o nosso próximo slide abrir essa imagem para a gente dar início ao nosso momento aqui educacional, ao nosso momento pedagógico. Então, o nosso eixo é terra e universo. Qual é o nosso objeto barra conteúdo que a gente vai explorar hoje? Nada mais nada menos do que a exploração mineral e como controlar. Então chama atenção para vocês que é uma temática extremamente importante hoje e sempre. Qual é a habilidade que a gente espera construir com você e edificar? Compreender que os minerais são indispensáveis para a manutenção das atividades industriais, tendo em vista que produtos como automóveis, máquinas, tratores, cimento e entre outros, são fabricados a partir da matéria de matérias-primas vinda dessa extração. Volta aqui comigo então produção. Então, eu quero já fazer aqui um recorte, um recorte histórico e fazer aqui um olhar diacrônico e sincrônico dessa temática. Quando a gente fala justamente dessa exploração mineral, a gente não consegue não remeter-se à primeira revolução industrial, que pode -se dizer que foi o grande marco inicial de do uso muito mais impactante para a sociedade como um todo dos recursos minerais da exploração mineral. Então fica essa informação, não deixa de considerar isso, não deixa de fazer esse link, esse intercâmbio com outros saberes. Porque para tirar do reino da necessidade para o reino da liberdade, para que você seja um sujeito crítico em uma temática tão atual e tão relevante sempre. Por favor, produção, vamos para o nosso próximo slide. E aí eu já vou pedir para a produção justamente abrir essa imagem para que o aluno ele possa se apropriar dessa informação impacto ambiental da mineração porque a gente falar da exploração mineral sem falar sobre o impacto ambiental e quais são as suas consequências dentro da nossa grande casa que é o planeta terra fica um pouco longe do que a gente realmente busca construir com você que a gente busca dar para você porque volta aqui comigo porque quando eu falo de informação informação importante é dados são importantes são também. Mas se eu tenho dados e tenho informações e faço o tratamento disso para transformar a vida de quem eu sou e transformar a vida de quem está próximo de mim, pode ter certeza, vai gerar em você mudança de comportamento, que consequentemente, isso é o que a gente pode chamar de aprendizado. Então, por favor, produção, vamos logo lá para o nosso próximo slide e já vou pedir para a produção fazer aquela grande é, é, revelação, que é abrir essa imagem para que esse aluno possa justamente seguir essa lógica aqui, concatenar essas ideias. Então, está aqui: benefícios econômicos e sociais da mineração. Eu não posso aqui desconsiderar que, com certeza, o aspecto econômico está intimamente envolvido à exploração mineral, ao uso da mineração para gerar riqueza. Mas essa riqueza também ela vai ter, claro, com certeza, os seus impactos. Quando tange na questão da, da percepção que a gente usa aqui de sustentabilidade ambiental, por quê? Questões ambientais, a sustentabilidade deve ser também algo que deve estar muito em voga, que deve estar muito em evidência quando a gente fala da exploração dos minerais. E sem falar do desenvolvimento sustentável. Tá? De ter a capacidade de saber que esses recursos devem ser usados hoje de forma saudável, sustentável ambientalmente. Mas que também ele tem que ter um olhar para o futuro, para as novas gerações. E que esgotar esses recursos minerais, vocês vão ver que vai com certeza ser extremamente deletérico, extremamente danoso para a nossa sociedade. Tendo essa percepção, fazendo esse diálogo claro com esses três grandes momentos, com essas três grandes dimensões ou seja, benefícios econômicos e sociais da mineração, sustentabilidade ambiental e desenvolvimento sustentável. Vocês vão ver que estão todas elas norteando uma grande história, uma história que tem viés social, econômico e ambiental. Por favor, produção, eu já vou pedir para ir para o nosso próximo slide e já abrir essa imagem para que esse aluno ele possa se apropriar. Então, se eu estou falando desse aspecto que envolve a mineração, a trans essa transformação mineral, a gente vai perceber e aqui eu quis destacar alguns pontos. E tem uma relevância muito grande porque tem a ver com questões que envolvem questões econômicas, questões sociais e questões ambientais. Então garante fornecimento de insumos minerais para a sociedade. Só que isso aí, gente, é um preço muito caro para que a gente possa ter esses insumos, o que com certeza vai causar impactos extremamente danosos para a sociedade. Então cabe aqui a gente ressaltar que o poder público, que uma legislação forte e devidamente Aplicada, pode fazer toda a diferença quando a gente entra nessa seara. E sem falar, eu não posso negar que também nessa região onde terá essa exploração, a gente vai ter no primeiro momento esse aumento do índice de desenvolvimento humano. Por quê? Vão ter uma, arrecada... uma arrecadação de impostos como ICMS e muitos outros impostos que com certeza vai ser impactante para aquela região, para aquele local. Mas também, repito, há um preço muito alto que vai ser também cobrado. Para a sociedade e para o meio ambiente. E aqui, quando é, qu quanto verticalizada, permite a implantação de redes produtivas. Então, várias outras redes estarão sendo de forma direta ou indireta sendo beneficiado também por esse ambiente que está relacionado com a mineração e essa transformação dos minerais. Não posso, não posso também deixar de considerar aqui ó, o desenvolvimento da economia local e da região. Isso é fato, gente, é inegável. Não adianta a gente aqui dizer que não tem os, os prós e também, as claras, a gente não pode jamais deixar de colocar nessa equação, nessa equação os contras. Então, fica muito claro isso, gente. Não deixa de ter esse olhar sensível para essa temática que é tão relevante que está, repito, que deve estar sempre em voga nas nossas discussões quando se fala de uso desses recursos minerais uso da exploração mineral. E por último ali, e não menos importante, é benefícios de direitos, renda, emprego e tributos. Volta aqui comigo. Então esse último, ele coaduna com todo esse crescimento, porque vai ter uma maior arrecadação de impostos, você vai ter com certeza a produção, a possibilidade de produzir mais emprego, a possibilidade de gerar com certeza maior recurso financeiro para gerar também possivelmente melhorias em várias áreas. Da sociedade, uma delas a gente pode citar aqui, por exemplo, com a própria educação, com a própria, como a própria é, infraestrutura daquele local, mas claro, há um preço muito alto para ser pago. Por quê? Porque é caro ambientalmente, é caro economicamente e também é caro para a sociedade, porque a gente sabe que é um ambiente que vai ter seus prós e vai ter também os seus contras. Então a gente não pode deixar aqui de considerar isso nessa equação. Que é relevante para a gente entender e compreender como isso está inserido na nossa história. Lembra quando eu falei aqui, um, fiz um recorte aqui histórico, siacrônico e diacrônico, ou seja, trazendo para a nossa realidade atual, mas não deixando de olhar lá para o passado? A gente falou aqui de uma coisa que tem tudo a ver com história. Então você vê como ciência, biologia, geografia, estão o tempo todo dialogando e isso é relevante. Por quê? Porque a gente entender que lá no período da Revolução, da primeira Revolução Industrial, foi o grande, a grande égide, foi a grande sementezinha para que a gente começasse a ter um olhar com muito mais critério e com muito mais cuidado. E aí, eu vou pedir para a produção, por favor, produção, vamos lá para o nosso próximo slide, para que a gente possa trazer essa informação. Que eu acho que matematicamente é interessante você estar sempre aumentando o seu repertório intelectual para entender como, matematicamente, o aletramento matemático e a alfabetização matemática faz diferença para a gente compreender e interpretar o mundo. Abre essa imagem aí, por favor, produção, para que esse aluno possa vislumbrar. Então, ó, em média, 80% do, do, do impacto que é causado pela mineração, pela exploração mineral, tem a ver com o desmatamento. Então, e é interessante, volta aqui de novo comigo, por favor, produção. Quando a gente fala de desmatamento, lembre-se que vai ter um efeito dominó vai causar problemas que vão envolver desde o próprio é, é, regime de chuva até mesmo causar problemas na oferta hídrica dos rios por causa do processo de assoreamento e muitos outros pontos que a gente poderia falar. A gente falou aqui do processo, por exemplo, do comprometimento da chuva, comprometimento dos rios, o próprio o próprio o próprio problema do aquecimento global também está intimamente associado também ao processo de desmatamento, sequestro de carbono. Então quer dizer, você percebe que tudo isso está o tempo todo dialogando? Isso corresponde dentro do impacto ambiental que é causado pela exploração mineral? 80%. Poluição de rios, porque com certeza no processo de mineração é usado muitos produtos químicos e metais pesados. Um exemplo disso, o próprio mercúrio. E aqui ó, há escavações não planejadas. Então você vai lá comprometer, porque essas escavações vão ter o quê? Impacto não só no olhar da química, mas por exemplo, no olhar da física, porque são usados explosivos, são usados outros elementos que vão com certeza impactar esse ambiente que está sendo explorado, desse ambiente que está sendo usado para exploração mineral. E ali, por último, não tem conhecimento. Então, existe muita coisa ainda que tem que ser pesquisado, que tem que ser estudado, porque está sendo impactado e que muitas vezes não salta aos nossos olhos, não, não chama a atenção, mas que em algum momento vai se acender a luzinha e vai se ouvir o grito da necessidade de ter essa sensibilidade com relação àquilo que a gente ele não percebe que é impactado pela exploração mineral. Então, mais uma vez, fica a diga. Presta atenção nisso. Então, uma boa produção abre mais uma vez essa imagem e já vou pedir para a produção voltar aqui comigo já vou pedir para a produção ir para a nossa próxima imagem. E aqui eu não vou, poderia deixar de ressaltar quais seriam essas reivindicações dos ambientalistas, essas reivindicações ambientais para que a gente possa mitigar, que a gente possa minimizar e talvez até controlar a, o, o efeito danoso corrosivo que a exploração mineral tem no aspecto social e no aspecto ambiental e no que tange a questão de um controle mais saudável da sustentabilidade redução do impacto socioambiental a gente pode falar citar aqui o um exemplo por exemplo próprio processo de desmatamento ou seja o poder público ele tem que estar com uma legislação extremamente o quê não só rigorosa mas uma legislação que seja devidamente Praticada, que ela seja devidamente usada, para ter mudança de comportamento. Outra coisa, transparência na aplicação da política mineral. Ou seja, ter uma legislação que ela seja devidamente aplicada, ou seja, onde ela tenha legitimidade e tenha legalidade para ser usada de uma forma que garanta um ambiente saudável nesse processo todo, dessa cadeia toda, que envolve questões econômicas, questões sociais e questões ambientais. E aqui ó, definição de áreas livres de mineração. Ou seja, você ter todo um controle, todo um rigor para saber que áreas são essas que podem ser usadas para mineração. Quais seriam os impactos que ela vai causar para pra, pra locais onde tem quilombolas, locais onde tem indígenas? Então tudo isso tem que ser considerado nessa equação. Não dá para a gente não considerar isso. E estar tá sensível a tudo isso faz toda a diferença. E aí, ó, plano de fechamento de minas, ou seja ter um controle, ter fiscalização rigorosa para aqueles ambientes que não estão atendendo às exigências que a lei preconiza, que a lei determina, que a lei deseja para que ela seja eficiente, mas também eficaz, que ela realmente traga resultados, que seja saudável para a sociedade, tá certo? Então preste atenção também, ó, definição de taxas e, e ritmos de exploração, ou seja você tem que ter todo um gerenciamento, todo um controle, toda uma gestão para saber como isso está sendo feito, como essa exploração está sendo feita. Porque, gente, o preço é muito alto. E outro ponto que a gente não pode deixar de considerar, que é a proteção aos direitos dos trabalhadores. Tem a ver também com questões econômicas sociais. E por que não dizer ambiental? A gente sabe que em muitos desses locais, se não tiver essa fiscalização rigorosa, dos órgãos competentes que tem a ver com as questões do trabalho, as questões trabalhistas, como o próprio Ministério do Trabalho ou os próprios Tribunais do Trabalho e a própria fiscalização. Se não garantir isso, você pode ter trabalhos análogos à escravidão, que é algo quase que impensável no século XXI, mas que não está longe da nossa realidade. E outra coisa aqui que eu não posso deixar de considerar: a mineração em terras indígenas. Subordinada à aprovação do, do Estatuto dos Povos Indígenas. Então, cabe aqui a gente ressaltar que um dos povos que podem ser impactados negativamente com o uso da mineração, com a exploração da mineração, são os povos indígenas, os povos nativos, que têm direito líquido e certo ao uso da sua terra que garanta as suas identidades, que garantam eles construírem o seu patrimônio que não deve ser subtraído, que não deve ser tirado deles. Por favor, professor, vamos para o nosso próximo slide. E aí, já chamando a atenção de vocês, está aquele momento que é momento você precisa saber. Então eu vou falar aqui de, um, de uma... eu vou até melhor, eu vou fazer um convite a você a fazer uma pesquisa disso que a gente vai falar mais aprofundada. Porque, gente, se tem uma coisa, e aqui eu vou trazer aqui uma menção a partir do olhar de um teólogo chamado Augustinho, né? ou para os católicos mais ortodoxos ou menos ortodoxos, Santo Agostinho. Ele diz que a gente só vive o presente. Mas é interessante que para a gente viver o presente de uma forma plena, saudável, engrandecedora, que transforma a minha vida, a vida de quem eu amo, eu tenho que olhar para o presente do passado e o presente do futuro, e, claro, olhar para o meu presente. Em que perspectiva? O presente do passado, para a gente aprender com o nosso passado. Aprender tanto com nossos acertos, com nossos erros. Mas também a gente olhar para o presente do futuro, para o que a gente deseja construir para uma sociedade melhor. E trazendo que a gente só vai poder fazer isso é aqui e agora. Então, por favor, produção, bota a nossa, própria ima a nossa próxima imagem aí e já vou pedir para que a produção abra essa imagem. E aqui eu vou trazer essa matéria aí de capa, e diz assim, ó, seis anos após o rompimento da barragem de, de, da, de, de fundão em Mariana, ou seja, o acidente que ocorreu na cidade de, de Mariana, que é conhecido, em Minas Gerais, nenhuma das ações re, é, reparatórias esperadas foi concluída, de acordo com a, com a procura, procuradores integrantes da Força Tarefa do Rio Doce, do Ministério Público Federal. Volta aqui comigo, gente. Aí cabe aqui uma pergunta. Será que isso aqui foi um acidente, foi uma fatalidade, ou foi algo muito mais grave, algo muito mais sério? São seis anos, isso foi em 2015, foram 18 mortes e uma pessoa desaparecida. Você imaginar que isso está nessa situação? Então, mais uma vez eu queria reiterar o convite a você saber um pouquinho mais sobre o que aconteceu lá em Mariana. Quais são os impactos que esse acidente da barragem lá? até hoje, ou seja, desses, desses dejetos, desses restos da mineração, desse, dessa falta de controle, dessa transparência que não existiu, daqueles que deveriam fazer isso, porque existem vários culpados. Mas a grande questão é se essa culpa ela é dolosa ou não. Se essa culpa ela tem realmente uma intencionalidade ou não, ou foi apenas um mero acidente. Se ela é dolosa ou se ela é culposa, o tempo dirá. Agora, para quem sofreu esse problema, ou seja, para essas 18 famílias, ou melhor, para essas 19 famílias, talvez o tempo não vá fazer com que essa cicatriz se torne menos evidente e menos dolorosa. E claro, eu também gostaria aqui de trazer à luz um outro acidente, também que aconteceu em Minas Gerais, com características muito parecidas, só que com muito mais gravidade. Foram 259 pessoas mortas e mais e mais de 11 pessoas desaparecidas, que foi o acidente que ocorreu em Brumadinho. Então, chama a atenção de vocês também para fazer uma pesquisa sobre isso. Para quê? Para que você possa ser alguém com um repertório intelectual muito mais avantajado e compreender como a exploração mineral e como controlar ela vai fazer toda a diferença para que a gente tenha uma vida que gere justiça social, mas acima de tudo, que gere uma visão de riqueza econômica, ou seja, uma visão econômica que seja saudável, uma sustentabilidade ambiental, ou seja, questões ambientais também saudáveis, e sustentabilidade que garanta de forma efetiva, eficiente e eficaz qualidade de vida para todos. Por favor, produção, vamos para o nosso próximo slide, porque aí é, é só para a gente dar uma. Uma pincelada bem rapidinha, quase como se fosse um pequeno resumo, uma pequena revisão, é a gente entender. Ó. Abre essa imagem aí, por favor, por favor, produção. Então, os principais impactos ambientais da mineração são o aumento da tubidez e variação da qualidade da água. Então, com certeza a água vai ser comprometida. Alterações do seu pH, ou seja, vai ficar com um pH mais ácido, porque vai ter, um, com certeza, a colocação de vários produtos químicos que vai fazer com que essa água perca a sua qualidade. Outra coisa, contaminação do solo, então vai atingir também lençóis freáticos, da água com metais pesados. Como a gente já falou até anteriormente, redução do oxigênio dissolvido nos ecossistemas. Então veja como tudo isso vai comprometer até o ambiente, ou seja, até a fauna e a flora aquática desse local. Assoreamento dos rios, ou seja, você vai ter perda de corpo hídrico, né? poluição do ar e extinção de várias espécies. Volta aqui comigo, produção. Então, tudo isso tem uma relação íntima, gente, com questões que envolvem o poder público, com questões que envolvem política. Política não é uma coisa para a gente ver como um olhar negativo. A política tem que ser vista como algo que tem a ver com a arte de procurar o bem da sociedade, a arte de você gerar um ambiente de altruísmo. Não pensar apenas no seu umbigo, mas pensar de uma forma muito mais ampla, muito mais até sendo aqui exagerado. Hiperbólico, o bem de todos que estão próximo de você e também distante de você. Por favor, produção, vamos para o nosso próximo slide, que é aquele momento para você entender qual foram as referências que a gente utilizou. Por favor, produção, eu já vou pedir para a produção voltar aqui comigo e para o nosso próximo slide. E aí eu já vou querer aqui registrar com letras garrafais que toda a mobilização de energia que foi feita aqui tem um único Exclusivo objetivo, você é aluno e você é aluno. E claro, eu não poderia deixar de registrar que nós não viemos aqui para construir muros, mas sim para construir o quê? Ponte. o um cheirão, fiquem com Deus e bons estudos.